Geralmente no pre-context tem pessoas que chegam a fazer 12, 15, 16, até 20 movimentos numa série. Eu prefiro não ser tanto assim. Eu gosto de fazer 3 séries, por exemplo, né? Você vai assistir logo no vídeo, por exemplo, umas partes da flor, que ela faz 3 exercícios para um grupo muscular e aí vai pela frente. Os movimentos variam muito, às vezes está muito cansada porque está reduzindo os carbos, está em pré-contexto, justamente está fazendo isso em aumento de proteína. Então, esse aumento proteico, por exemplo, diminui um pouco a força, um pouco o gás. Mas não é suficiente para não conseguir fazer esse exercício. Mas sim. Mais capacidade de recuperação da série, eu já estou demorando mais. No caso, ela demora um pouco mais, porque eu não sei. Começa aqui. Começa a fly, aí terminar o meu supino. Thank you.
Eu venho competindo desde 2010, foi meu primeiro campeonato, foi o estreante, fui campeã absoluto. Daí eu venho lutando para conquistar um título grande como mundial, que eu conquistei agora em 2016. E é isso, eu venho competindo no fisiculturismo desde 2010, eu era da categoria figure, depois eu aumentei a minha massa muscular e passei para a categoria physique.